Muito bem. Então vamos começar. Bom, a última aula vai ser sobre conexões, né, e um fibrado, e vou falar da dois formas de curvatura, que está relacionada à classe de Sherman, tá, de um fibrado. Então, conexões. Vou pensar em fibrados sem linha, tá? Mas um caso bem particular. Conexões. O que é uma conexão, né? Conexão de um fibrado. Em linhas, tá? Ou seja, de posto 1 e 2 forma curvatura. De curvatura. Então, qual que é a ideia, né? A ideia é a seguinte, né? Se você mal pensar o que acontece no cálculo 1. Cálculo 1, você tem funções, né? Os objetos são funções, certo? Aí você define a derivada, né? Você vai derivar funções usando, bom, a diferencial, né? Claro. E depois, se você calcular a segunda derivada, ele está relacionado com a curvatura da curva, né? Quando a gente estuda a geometria diferencial, né? Aí tem duas formas de curvatura, certo? Então, a segunda derivada está relacionada à curvatura da curva, os pontos de inflexão, né? Tá bom? Então, depois, quando você vai à forma diferencial, tudo bem, são tensores, né? Aí você define o operador diferencial, a diferencial exterior, né? Diferencial exterior, aí você tem um forma, dois formas, então você consegue derivada, tá? E bom, aí dá para entender, né? Mas depois, quando você já estuda fibrados, você define a noção de seções, né? Seções de um fibrado é uma família de funções, né? Bem família, né? Como falei antes. Então você quer derivar essas famílias, né? Você quer ter uma derivada numa seção. Essa noção de derivada de seção vem a ver o que a gente conhece como conexão. Tá? Conexão vai ser como um operador diferencial no nível das seções. E a segunda, digamos, derivada dessas seções vão formar o que a gente chama de curvatura. Tá? Então, vou explicar hoje isso, essa ideia geral, né? E que vem, né, junto com a teoria de fibrados. Tá? Então, como a gente vai derivar acessórios, né? E essa noção de curvatura está relacionada com a classe de Sherman do fibrado, né? Que vai ser um invariante geométrico, né? Porque ele vem a noção de uma maneira de entender geometricamente como esse fibrado ele é. É mais ou menos essa ideia, né? Que vem de Sherman e os demais, né? Então, a gente precisa ter algumas anotações. Então, para cada A, em X, vou considerar o espaço tangente complexificado espaço. Complexificado, que a gente denota assim, ficar simplesmente é TA X faz o produto, né, com C. E eu vou denotar o dual com estrela, né? E denotemos por TA estrela XZ ou dual.
Então vamos definir o cotangente. Ou definimos, né? Produto cabeça. Simplesmente essa união torsos em X. Certo? Então é de um fibrado de novo. Então vamos denotar também, notação. AK U um aberto, né? Vamos pegar uma X variedade. Então vou definir o feixe, né? AK U. E vai ser as K formas sem infinito em U. Então, aqui X estou pensando, X é uma variedade complexa, né? Então, estou pegando esse conjunto aqui. A zero vai ser as funções sem infinito. Funções sem infinito. Esse é um feixe, né? Tá. E vamos denotar também, então, notação 1, notação 2. AKL vai ser o feixe de seções sem infinito de AK XZ torcido com ele. Certo? Muito bem, então a observação é a seguinte. Bom, aqui estou pensando K maior ou igual que zero. Tá? Observação. Uma seção. Aqui. Um alfa, né? Um alguma. A gente está pensando numa cobertura, né? Tá? A gente está pensando numa cobertura assim. Tem a forma seguinte. Como vai ser? Vai ser ômega S. Yes. Tá? Onde é claro que bom, tá. Como a gente vê isso aqui? Temos que lembrar antes uma coisa, né? Não sei se eu falei antes, mas as seções como são as seções de um fibrado em linha, né? Elas são desse tipo aqui. Vamos lembrar, né? Lembre que eu não sei se falei, mas se não falei o seguinte, uma seção em L, uma seção
em L, restrito ao alfa, é da forma. Seguinte, Sx igual a função fx, esse alfa x para todo x em U igual. Onde esse aqui é uma função sem infinito em um alfa. E esse alfa x é x alfa a menos 1. Dx1, onde se alfa, né, é a trivialização. Isso aqui é isso é um bielomorfismo, né? Então ele tem inverso, aí você define esse aqui. Então toda a seção local, digamos assim, o alfa, ele é da forma a função f bcccs alfa x, onde esse alfa x é esse cara aqui que provém do fibrado, né? Eu não sei se falei disso, mas isso sai da definição de seção. Tá? Porque quando você tem um fibrado π, só para lembrar, né? Tá? Para que fique claro. Se você tem um fibrado π, fibrado em linha, ou seja, ele tem posto 1, aí você pega uma cobertura, né? O alfa, aí tem trivializações do fibrado. Então vou chamar essas trivializações se alfa, né? Tem as funções de transição de alfa beta, né? Que vai de o alfa beta a C estrela, né? Então, você pode definir simplesmente assim, esse alfa de x, você pode definir assim como se alfa menos 1 do x1. Tá, 1 fica aqui. Então, fazendo essa conta, você tem assim, esse alfa x é igual a g beta alfa x vezes s beta x. Tá? E fazendo a mudança de carta, né? De coordenada. Aí depois, se você pega qualquer seção S que esteja aqui um alfa, então o Si de alfa vai levar dessa maneira, né? Uma função F, que vai levar fx de 1. Então, a inversa vai ser esse cara, então esse é x. Vai ser fx tomando inversa, né? Vezes esse alfa x. Aqui esse cara pode sair, que ele na restringindo x, esse cara é uma constante, então é uma transformação linear nas fibras, então esse cara sai tomando inverso da isso, né? Para todo x. Então por isso que toda a seção tem essa maneira. Então, isso vem da construção. Então, se você começa aqui com uma seção nesse fibrado, produto de fibrados, né? Vamos ter o seguinte, que S é da forma S alfa, né?
aquele esse alfa definido pela si, que pode sair. E aqui vira fc. Esse, então, toda a seção daqui, de AKL ou alfa, é dessa maneira. Onde ômega é uma K-forma sem infinito em um alfa, F uma função sem infinito em um alfa, e esse alfa é simplesmente aquele lá que é si alfa menos 1 de x1. Tá? Muito bem, então temos que guardar essa informação, depois a gente vai usar. Então, em outras palavras, todo elemento, né, de A, K, L ou alfa é escrito, né, por ômega alfa, esse alfa, para algum ômega alfa. Okay. E esse cara já é fixo, esse cara já é conhecido. Então, para mim, A0 de L, simplesmente é seções de L em 1. Tá? Tudo bem. No 0, nível 0. Muito bem, então vamos definir uma conexão agora. Definição. Uma conexão em L é um homomorfismo de feixe Nabla, que vai de A0 de L em A1 de L, satisfaz a regra de Lenz. Ou seja, para todo F, seção local, né? Mu e S. Então, temos o seguinte. Nabla de F ponto S é igual diferencial de F tensor S mais F nabla de S. É claro que aqui estou pensando que esse nabla está restrito a 1, tá? Isso para todo U, né? Para todo aberto, U em X. Então é isso, uma conexão. É um morfismo de feixe, aqui o feixe, nesse aqui outro feixe, então vai de A0 a A1, e com uma derivada mesmo, só que a nível de seção, né? Satisfaz a regra de Lenz, a do produto. Né? Tá vendo que aqui DF é uma unforma e S uma seção local, então todo elemento de A1 é dessa forma, a gente discutiu isso aqui em cima, né? Tá? Todo elemento de A1 é uma unforma vezes esse alfa aí. Tá? Vezes uma seção de L. Em 1, né? Então, essa é uma conexão. É como uma derivada, né? Como eu comentei. Nada mais que isso. Uma observação
es que todo fibrado en líneas. L admite una conexión. Tá, esse é um fato, não vou mostrar agora, vamos assumir no momento. Tá, mas isso aí é como aquelas métricas riemannianas, aquelas conexões Lebesgue-Witten, que são as que sempre existem, né? Similar, a gente tem essas conexões. Sempre existe, né? Satisfazendo essas propriedades. Muito bem. Então vamos. Então, a conexão aqui a gente tem do H0 no H1. Mas eu quero estender isso a pegar K seções em K mais 1 seções. Então, será que eu quero estender? Essas são inicialmente levar de A0 a A1, eu quero estender para K, a K mais 1. Então, suponha que tem uma conexão. É uma conexão. Ela vai induzir, tá? Uma conexão nesse nível. Podemos estender. Essa. Ah. Vou anotar pela mesma letra, tá? Como estendo? Então faço um. Um elemento aqui, uma K-forma, VCCS, né? Uma seção. Vou definir assim: derivo, né? Eu tenho uma K mais 1 forma, tensor isso com S, mais menos 1 elevado a K, ômega, vezes. E como a produto exterior, né? Esse termo aqui, como funciona? O termo ômega funciona assim. Ó, esse aqui vai ser uma nabla S vai ser uma seção em AK mais 1. Então, esse cara vai ter, se esse cara tem essa forma, um eta tensor S, para algum eta na forma, né? Então, ômega vai ser ômega S, né? Aqui vira produto exterior. Que precisa ser produto alternado. Porque sempre aqui do lado, aqui sempre vai aparecer K-forma, tá? Ômega K-forma, ou K mais 1 forma, eta também, né? Tá? Então vira assim. Outra observação é que ela satisfaz a regra de Leibniz. Outra observação. É que para F em A0 de U e C uma AKLU, né? Vale o seguinte, temos nabla de FC igual a DF, produto C mais F. Vale isso. Isso vale, ou seja, o que significa? Que ele vale a regra de Leibniz, ou seja, a extensão é boa. Né? A definição é assim, então a extensão é boa. Vamos mostrar isso, uma conta simples, tá?
Hola. Entonces, si ese cara está aquí, entonces él tiene una forma así, ¿no? Es una K forma, tensor S. Omega K forma, ¿no? Y es igual a una seção de L. Seção. Vou colocar assim, né? Seção de L. Então vou começar aqui, né, aplicando esse cara. Então o que significa que esse cara é isso, substituo, igual. Agora uso a propriedade que este é distributiva, isso. Agora aplico a definição, então faço o diferencial da primeira, tensor na segunda, mais menos 1 elevado a k, f ômega, tensor, S. Definição, tá? Aqui posso aplicar, bom, a diferencial de um produto, posso aplicar, né, df exterior ômega, mais f de ômega, tá? Mais menos 1 elevado a k, f ômega, produto S. Tá claro? Então, aqui, bom, na df, s, né, mais f de ômega, então, s, mais menos 1 elevado a k, f ômega, isso. Aqui é df ômega s, né? Tá, vou sobrepar assim, né? Mas, isso aqui estou usando a observação que eu fiz. Aqui coloco em evidência f, tá? Dá isso. Aqui dá df C, né? Mais F, nabla, aqui ômega, pela definição, mas aqui é DF, inferior C, mais F, isso aqui é C. Pronto. Então quer dizer que se estende bem, nessa que faz a regra de Lenz, então tenho isso. Então eu comecei aqui. Isso. Legal, né? Muito bem. Agora vem outra definição. Um morfismo. Sim. E a zero L. Não, L é chamado A linear, A zero linear, se para toda função, todas as funções, se é infinito, f A zero mu, toda a seção, s que está em A zero L u, é linear, tá? Essa é linear. Então, fio. Isso aqui o mapa fecha, tá? O mapa fecha. Se restringe a U, então isso aqui, o F sai. O F sai. Para todo U, X. Quer dizer que é A zero linear. Ou seja, ele tira funções. Tá? Certo?
Isso aqui é mapa fecha. Então, para cada U, você tem feed U, que é o mapa entre as seções A0LU a A1LU. Lema. Lema 1, então. Se fi. É um morfismo de feixes, né? A0 é linear. Então, existe uma K-forma global. K-forma global. Ômega. Para toda a sessão só temos o seguinte fio de S é ômega de S, ou seja, a multiplicação por uma K-forma global. Bom, ele é simples, tá? Eu provo aqui, ele é da prova. Então vamos pegar S, né? Uma seção QU, tá? Vamos pegar, assumir que U é o coberto por o aberto alfa, tá? Cobertura aberta. Então, phi U S, ele pertence a A1L U, né? Então, localmente, em cada U alfa, phi U S, né, restrito, né, ao alfa, ele é da forma, uma forma vezes esse alfa, né? Aquele esse alfa que gera seções. Que é a imagem inversa da si alfa, né? Onde... Ah, tá aqui a K, né? Desculpa. Onde ômega alfa é uma K-forma. Isso é infinito. Isso é infinito, né? Tá bom? Então é dessa forma, né? Todo elemento daqui é produto. Onde uma K-forma é uma seção. Certo? Tá. Então agora vamos aplicar. Bom, aqui obviamente estou restringindo o alfa, né? Claro. Então, de fato, o que eu seria melhor escrever assim, né? O esse alfa, né? É ômega alfa, esse alfa. Melhor, né? Tá. É claro que. Isso. Agora, mas temos o seguinte: que vale isso aqui. Esse alfa é. Temos essa conexão, essa seção funciona assim, né? Esse beta. Nenhum alfa interessa o beta, né? Então significa que phi alfa de esse alfa é igual a phi. Phi, né? Phi u de alfa beta. Esse beta, né? Esse que vai ser, que ele tira funções, que é linear, né? Fica esse beta aí. Ou seja, isso aqui é ômega alfa, esse alfa, de alfa beta, esse aqui vai ser ômega beta, esse beta, né? Ou seja, ômega alfa, esse alfa, aqui posso agrupar, né?
Omega beta. Eso aquí es ese alfa. Coloco en evidencia. Faço a diferença. Zero. Então significa que esse é zero, o outro é zero. Esse cara não é zero porque já a gente pegou esse alfa e a imagem inversa de si alfa, da função de transição. Então, ômega alfa é igual a ômega beta. Para todo alfa beta, né? Então, ele cola, né? Como é feixe, ele cola. Então, existe um único ômega, que é global, né? Em 1, né? Tal. Ômega respeito a alfa é ômega alfa. Pronto. Como esse é o arbitrário, então vale para todo x, em particular a gente tem isso. Tá? Então ele cola. Cola direitinho. Muito bem, agora a definição, com esse lema a gente vai ter o seguinte. Então toda. Todo morfismo A0 linear, ele é da forma, uma forma global vezes a seção local. Definição. A curvatura. Vou botar assim, F da conexão em L é... Por definição, esse mapa que vai ser a composta das conexões. Como a segunda derivada, mesma coisa assim. Composto. Ou seja, aqui estou pensando o seguinte, né? Aqui estou pensando A0L vai para A1L, aqui vai para A2L. Então aqui, você começa com uma conexão, aí estende, né, A2, aí faz o composto. É claro que eu estou com a mesma letra. Né? Então a afirmação é a seguinte. F, esse morfismo, é A0 linear. Deixa eu tirar aqui em cima. Vamos mostrar isso? Que ele é zero linear. Que curvatura em no morfismo é zero linear. Então vamos lá. Então eu preciso tirar funções. Vou pegar f, uma função sem infinito. Algum aberto, tá? Arbitrário. E s é uma seção de L em U. Tá? U qualquer aberto em x. Vou calcular esse cara, ele tem que sair, né? Assim, ó. Assim. Ele tem que sair. Safe, tem que sair. Vamos lá, então. Muito bem. Então, para definição, essa é composta, né? Então, essa aqui é... Assim. Aplico a definição. Vale Leibniz. Tá? Então esse Nabla ele é linear, é claro, então ele aplica em cada um. Aqui aplicou a definição, então aqui derivada da derivada de F, tensor S, menos porque é menos 1 elevado a K, né? K é 1. Então dá o menos. S mais, aqui aplica a definição de S mais F mais. Aqui é zero, né? Diferenciado, diferenciado, nula. Aqui, ó, você vai embora com S, então vai ficar F, que é simplesmente F de F em F triângulo, nada de S. Então é linear, A0 linear.
Então, aplicamos o lema, tá? O lema aqui que diz: todo AK, né? A0 linear. Aqui, de fato, aqui você dá AK. É dessa forma, você consegue uma K forma, né? No caso aqui, vamos conseguir uma 2 forma global. Aplicando o lema, né? Para esse mapa. Então, aplicando o lema, esse cara que vai de A0 a A2, né? Existe uma 2 forma, né, global, sem infinito, em X. Vou denotar ela por teta. Ou seja, tipo, essa 2 forma ela vai representar a curvatura, né? Essa que a gente chama. Teta, sim, é chamada 2 formas de curvatura dele. É chamada 2 formas de curvatura. De L. E temos o seguinte, que F triângulo de S, bom, é teta, para toda a sessão, né? Agora vamos analisar o que acontece. Que acontece, lembra quando a gente pegava a sequência de Euler? Aqui é Z, né? Aqui é O. E aqui é O estrela, né? Exponencial. Aí tinha os grupos de cohomologia, né? E tinha um mapa de H1 de XO que ia para H2 de XZ, que a gente chamou delta. Então pegava esse grupo de Picard, né? Aí pegava um L, tinha delta L, e esse aqui a gente chamou aqui a classe de Schur de L. Então vamos analisar esse cara aqui, ó. O que que a gente faz? Eu quero interpretar a classe de Schur como uma 2 forma, né? Então o que que eu faço? Esse cara, eu consigo. Esse é um grupo, né? Então eu posso considerar real, né? Esse aqui não é mais nem menos que o grupo de cohomologia H2 de Darram. Então eu posso ver a classe de Schur, posso vê-lo com um elemento daqui, né? E como posso ver? Aqui essencialmente vai ser essa dois formas aí que existe, né? Ou seja, a representação da classe de Schur na cohomologia de Darram de X é não mais nem menos que essa dois formas que apareceu aqui para a curvatura da conexão. Tá. E isso vai depender da conexão que você pega, essa representação. Isso é interessante. Aqui não interessa qual seja a conexão, a forma não vai mudar, não. Só falta uma coisa. Temos que ver que ele é fechada, né? Para ele ficar aqui, né? Então temos que verificar. Que esse cara é fechado. Se ele cara é fechado, ele determina. Tem uma classe, né? Que ele fica na cohomologia de Darram de X. Aí sim. E outra coisa é que uma observação é que, bom, teta nem independe da conexão. Você pode começar com qualquer, depende. Da conexão.
conexão abre. Como a gente mostraria que isso é fechada, né? Então vamos lá. Bom, vamos mostrar então isso aí com. Vamos ver que ele é fechado. E que eles determinam a mesma classe. Tá? Então, teorema. Seja, nabla linha, duas conexões em L. Então, teta nabla é fechada, né? Em particular, define um elemento. Define uma classe. Na cohomologia de Zaran. E, mais ainda, essa classe, né? É a mesma. Não estou dizendo que a forma seja a mesma, estou dizendo que a classe, na classe, ela é a mesma. Então, a classe é única. Prova. Então, basta ver, primeiro, né? Basta ver que, né? Teta nabla é localmente exata. Se é localmente exata, é fechada, né? Seja, então vou pegar uma cobertura. Uma cobertura. E considerar seções, né? Seções. Esse alfa. Então temos. Nabla. Esse alfa. Ele é escrito assim, ó. Onde ômega alfa. É uma forma. Não, isso é infinito. Então vamos mostrar. Que teta nabla o alfa é diferencial. Tá? Vamos lá então. Aí estou mostrando que ela é localmente exata e portanto vai ser fechada. Então vamos lá. Olha essas continhas aqui, são legais. Teta o alfa. Vamos ter só esse alfa, né? Igual. Bom, isso aqui é, pela definição, é composto duas vezes, esse alfa. E esse aqui é, pela definição, nabla de esse alfa é ômega alfa, esse alfa. Aplico a definição do 1 para 2, né? Que vai de A1 a A2. Então você deriva, torce, soma menos 1 ômega alfa. Isso. Menos ômega alfa, o que é ômega alfa? Esse alfa. Que vira produto exterior. Mas isso aqui é uma forma. Vê se um forma é a mesma, né?
0. Então, por aqui tem esse. Então, significa que passamos a subtrair usando o fato que esse alfa não é trivial, então significa que esse cara é simplesmente de ômega alfa. Tá bom. Essa parte. Agora vamos pegar a. Falta outra afirmação. Se temos duas conexões diferentes, então a classe é a mesma. Vamos lá. Então, veja, então, para outra parte, né? Vamos pegar uma, seja duas conexões. Conexões diferentes, né? Então, eu faço a diferença. Essa é outra conexão, né? Ele é da forma bom, uma ômega, que é uma forma global. São lineares, né? Então a diferença é linear. Então tem uma forma global aqui. Certo? E porque aqui são conexões A0 é linear. Então a diferença é linear também, então significa que ele é dessa maneira, né? Muito bem. Então vamos lá. Esse cara é S. Essa é a conta aqui, ó. Esse aqui composto nabla com nabla. Nabla. Nabla S é nabla linha S mais ômega teoria S. E nabla aqui é nabla linha mais ômega. Então vamos aplicar distribuição distributiva, né? Nabla ao quadrado S mais nabla linha ômega S mais ômega nabla linha de S mais ômega exterior ômega S. Bom, esse aqui é zero, tá? Que botei esse cara ao quadrado, esse. Mas vou aplicar aqui a definição, é de ômega S mais menos 1 ômega produto na linha S mais ômega exterior na linha S. Aqui vai embora, então, ó. Menos, mais. Essa parte é teta na linha, né? Exterior S, mais D ômega, produto S. Não esqueça que aqui é. Então, posso colocar em evidência. S. Então, portanto. A ômega, ou teta, né? Massa diferencial. Então significa que na classe são as mesmas. Né? Temos duas formas que essa diferença por uma diferencial aí. Tá em H2. Então, definição. Definição. É a primeira classe de Sherron.
de L. Visto una cohomología de rana. Voy a colocar I sobre 2pi. Clase. Só dois formam. Então vou, para finalizar, vou. Bom, esse era meu objetivo. Para finalizar, vou ver no caso de hipersuperfície, né? Então vou dar a classe fundamental. Uma hipersuperfície. Em X, tá? Vamos ver como é que é a classe fundamental. Então, seja, vou pegar Y, X. X variedade complexa, X compacta, tá? Y de codimensão 1. Codimensão 1. Em X, ou seja, uma hipersuperfície, né? Se tem dimensão 1 a menos. É claro que compacta, variedade complexa. Y também, né? Bom, então a gente já viu que a gente tem um fibrado, né, associado. O, X, Y, esse fibrado associado aqui, né? Ele pertence ao pic de X, né? Então, a classe de Sharon dele, ele pertence ao H2 do DRAM de X. Então, como codimensão real de Y é 2, né? Vamos assumir que a dimensão de X é N. Complexa, tá? Então, a dimensão real 2N. Então, temos o para operador linear. Que faz assim o trabalho. Operador integral, né? Pega uma forma, integra. Restrito aqui a integra em Y. Operador linear tenso dual. Aqui seria operador esse integral, né? Significa que esse cara, a integração, é um operador aqui, ó. É um elemento. Tá usando a dualidade de Poincaré. Existe um pareamento, né, entre a k em geral, né, de da round x com a 2n menos k da round x real. Você pega eta ômega e manda na integral. Esse é um emparelhamento, né, quer dizer que todo elemento em A2NK de RAM
e da forma. Dessa forma, para algum eto, para algum único eto, né? Que está na cosmologia caésima. Muito bem, então vamos aplicar isso a esse cara, né? Então esse cara. Ele está aqui, né? Então significa que existe um único, de fato, vai ser teta aí a classe, né? Esse teta é a classe fundamental. E é bom, você pode mostrar, claro, pode ser mostrado que esse único teta é simplesmente a classe de Shell desse fibrado aí. Então, essa é a classe fundamental de uma hipersuperfície. Tá? Então, topologia com geometria, tá tudo junto. Né? Vamos finalizar aí. Acho que minha conexão à internet está.